Visto como un también. Um hangar, Vou começar a bot aqui. O papo ele é em cima. Pra começar aqui, ele é um hangar, com essa red. Tá com mais dano. É o máximo. Nunca tive sorte. Vamos ver o que ele vai virar. Nunca precisei. Cometa. Eu quero ter nasce com um lixinho. Nidalee no normal mesmo. É um elo alto aí. O que eu tô fazendo lá? Vamos fazer do jeito difícil. Gosto de bater em você. Nem me matei ele, se ele vir pra cima. Eu sou o meu próprio. Não tem o Ifling nem pulou aí. Foi direto lá. Que susto! Acho que era um negro me cercando aqui. Já. Cuidado, hein, que tá avançado aí pra levar. O Raider é tanto. É difícil farmar ele, batou. Ele, né? Ele é mais. Não, se ele errar o. Devia ter se afastado. Acho que vou invadir a jungle aqui, pegar o blue dele. Pode aqui. Cada segundo importa. Vou roubar o blue dele. E pá. Vou apertar ele no blue. Olha lá, tá fazendo. Pá. Sete aqui. Se o coisa descer, você vem, tá? Não vou descer não. Roubei. Meus avisos acabaram. 5 7, eu vou. Ah, nem adianta. Vai base, mano. Vai base. Boas-vindas, Azal. Agora vai pro bato. Qualquer hora é boa pra ser imprudente. Ah, dá pra... Então vou invadir aqui a galinha. Não tem nada pra farmar. Dá uma volta aqui, né? Vai nascer o red dele. Opa, tô indo. Vale, vai. Amor, amor. Vai não, vai não. Tá um dano da porra. Dá seu flash. Nada vai melhorar por conta própria. Vou ver se eu roubo o red. Tu. Você vai morrer. Pode um. Porque não pode sem querer. Você vai querer blue? Vai, né? Tá sem mana aí. Fazer aqui. Agora eu vou voltar a base. Não, então, eu vou fazer galinha e vou pra lá. Ah, tá, eu vou piar. Vou lá fazer o red. Eu faço o bolaço aí. Que bom, rapaz. E se ele viesse pra cima, ele tava morto. Matou lá o combo. Ele mata, mano. Meu Deus, jogou mal. Matou. Brabo. Eu pensei que ele ia morrer. Véio. Fazer assim. Peixe não joga bem. Já vou ter marcado um comigo. O bano de peixe. E nem der gol. Dá um. Aqui ó, já vem cá já. Um aliado foi eliminado. Nós temos um ward. Ele vai jogar 4, peixe. 3. Vai jogar não, tomei, sai de perto de mim. Tomou. Fez mato, fez ganho. Tranquilo. Nossa. Como é que eu não peguei assistência do peixe? Eu acertei ele também.
Mentira. Você vai morrer. Boa. Já vai pro começo do arauto aí, depois leva a torneio como o arauto. Fez a arauto do dragão, acabou o jogo, cara. Agora pegou uma vantagem muito grande, tá maluco. E aí é o fast click, porra. Tá louco. Vem pro arauto aqui, né? Já. Caralho. O tempo não cura. Tá bem esse jogo já. Impossível de perder. Pior é, não é um boneco fácil de jogar, não, velho. Tá maluco. Eu joguei com ela já. Jogar bem com ela sem treinar, não tem. Mas eu continuo a farm, mano. Eu full farm, mano, aqui. Focado no farm. Eita porra. Vem aí. Aí mata ele. Um aliado foi eliminado. Vou roubar. Aí vai usar o pistol aqui. Não usou não, não tinha. Você eliminou um inimigo. Era que? Se existem limites, eu ainda não encontrei. Meu limite já era. Eu não tinha dito, eu morri por engar porque eu não vi o nível dele, ele tava nível 11, tava nível 9 na hora. Sua equipe destruiu o motor. O inimigo foi eliminado. Eu termino tudo que eu começo. Isso matou, pô, coisa. Matou. Cara, eu fiquei cego. O que eu fiz? Você foi. É o da clique com dela, mano. Também silenciar, não sei porquê. Não deu tempo de lutar. Ah, velho. Fiquei puto também, velho. Como é que ele tem um mundo? Vou dar clique forte na banda. Ah, moço. Pode ser que eu não tô pegando o kill, velho. Tô dando só assistência, hein. Eu vou te ajudar a puxar aqui. Ele vai fazer o Dread lá na Blue e Dread. Opa, será que tem Red? Tem do seu lado. Fazer o bloqueio rapidão. Caramba, tem que ser na cabeça que tá dando em German. Ah,
bem forte agora. Joga muito, né? É mono essa porra. Caralho, eu tô no terceiro item. De penetração, não vou fazer mais defesa pra mim? Não, peraí, deixa eu pensar, pensar. Vou fazer uma zônia. É. Zônia mesmo? Zônia? Uma rabadão aí, velho, já tá com 3 itens. Dá pra você começar aquele item lá. Dá. Cada segundo. Aí é esse item já. Dá 60 de poder habilidade. Você não tá morrendo. 33 segundos pra Rengar. Vou, tá? Tem que ser na hora. Rengar pra roubar um bar é fácil, mano. Tem que ser lutado. Ele tá caindo, coitado. Carai, aqui em casa aqui quando o cara voa direto pra base rapidão. Não tem tempo aqui não. Ó, ele tá vindo. Ali ele. Ó. Tá tão pulo, próximo pulo. Vai dar tempo. Foi, ele já pulou tomando então, meu. Ah, morri. Falei que eu tava ficando forte. Tanquei pra caralho aqui. Morri. Ah, morri. Ah, mano, um pouco de mim. Falei só, é fechado bem forte, por coisa, isso tem moral. Cristiano vai voltar. Ela vai me matar, se for. Pega. Ai, quase me matei assim. Faz um bagulho de explosão, meu Deus. Tem reg aqui, se for. E o Rengar. Mas olha lá, os dois, tá tudo fraco. Vem mata o Cristiano. Vai pra cima dela, vai gastar o pulo, pega aqui embaixo. Vem. Morri. O cara não sabe jogar com ele, tá? Vou deixar. Eu vi na cara dele, você viu? Tenta aqui do moleque. Eu falei que ele fica forte. É top. É.